Espírito de Deus. Como nós acabamos de ouvir, será vencedor. Porque segundo a Bíblia nos fala que em Romanos 8 diz o seguinte: então quem pode nos separar do amor de Cristo? Será que é o sofrimento? As dificuldades? As perseguições? A fome? A pobreza? O perigo ou a morte? Nada pode nos separar. Porque nós adoramos o Cristo. E naquele dia, muitos adorarão o diabo Satanás. Mas os que lavaram os seus vestes no sangue de Jesus Cristo serão mais que vencedores. É o nosso tema que nós vamos mais tratar hoje. Os vencedores. Deus quer que nós sejamos os vencedores. Por isso, quero vos convidar mais neste culto para que estejamos conectados com Jesus Cristo. Somente com Ele que nós seremos mais que vencedores. Sozinho nós não poderemos ser vencedores, porque somos fracos na carne. Mas com o Espírito Santo seremos mais que vencedores. Em todas as situações temos a vitória completa por meio daquele que nos amou. Oremos. Santo Deus, Pai Todo-Poderoso, obrigado pelo dia de hoje, porque tu nos deste mais este dia como oferta. Nada pagamos e nada devemos, que merecemos este dia. Mas pela tua graça, Senhor, nós estamos aqui. Por isso é o motivo de nós te louvarmos. Por isso viemos aqui celebrar esse culto. Senhor, invocando o teu nome, para que tu possa dirigir esse culto. Senhor, toca em tudo quando vai louvar, vai adorar, vai testemunhar o teu nome no dia de hoje. Assim pedimos o princípio e o fim. Thank you.
Zambe azwa lokumi. Lulenge moko na moko na biso tusini ko sanjula ye parce que abongi na masanjuli. Avant que koma katine sika oyo ko sanjula ye, yende ayibaki moko na moko na biso. Pe asali ya minene afin que tulekana koyoka masanjuli na tango oyo. Pe dans l'assemblée lokola tusini ko tonda ye. Na kati na luyembo etoke na kutonda ye lisusu na kati na losambo. Parce que alobi na biso ete nyonso topesa kaka epai na ye, toluka ye na baposition nyonso mpe ye akomonisama kati na biso. Tobondeli na kombo na Yesu Kristo de Nazareti. Nzambe nalola, nzambe nakuya mpe na nkembo. Obongwani te papa ozalaki, ozali mpe okozala Seigneur. Solo ilalaki biso papa lumiyebaki te eloko moko te kati na biso nzambe papa kasi eke yo lokolo ozali mosantu kibosantu na yo nzambe papa elataki biso na se nakoki bongo mpe te ntongo etanaki nzambe osili kopesa biso lisusu boyebi papa konesanse oyo opesi biso nzambe meme papa na se nakondi nkolo wapi tomolotaka parfois papa ete bandoto mpo tose resuve nango ezalaka modele pasi kasi ete na nguya na yo nzambe oyaka kolakisa biso lisusu nzambe yango ete papa esengela biso ete totambola kaka na se ya makolo na yo lindisa moko na moko kati na biso na esika oyo nzambe ya solo lobe ete moko tazali mpeto na se na ntango mokolo wana ete ntongo etanaki nzambe nani akanisaki nani alobaki nani abetaki mabaku nkolo nzambe nalola seigneur yo nosondaka mitema seigneur leka na kosonde biso na ntango oyo seigneur bongo na kosonde biso nzambe oyo nyonso kuti papa biso tobikani mobimba na maboko na yo nzambe parce que olobi ete oyo nyonso akomi kitisa liboso na yo nzambe yo ozali fidele papa bongo fidelite na yo nzambe otatoli na biso ete solo ezali ya libela na libela kuita bokoko kuita mokili ebanda nzambe lobokolo na misericorde papa tina mokolo na yo ezali nde kosala kolo yango biso toyebi toye epai na yo nzambe seigneur kolo yo na moko na moko nzambe elimbisa seigneur ozali mosanto na nguya na nkembo papa ete ete ngai kati na ntango oyo nzambe naza nani mpona leka na boitekisele seigneur naza simple motu nzambe papa oyo nyonso kuti kati na ngai papa ete ete nzambe nasengi kolimbisa na nyonso kuti na bokoli na ngai nzambe wana ete davida lobe ete esonde motema na ngai papa mpe olakisa nyonso seigneur yango ngai mpe na ntango oyo nakolimbima mpe elongo na babeli eko tomikabi mobimba epai na yo na ntango oyo soa beli soa lube soa zexalte seigneur bongo na kolimbisa biso ekosi na yuda nzambe ya ntango nyonso wana yesu kristu yo oyaki kati na se na ntango nzambe olaki kokufela biso seigneur bongo maloba oyo nzambe lobamaka kolo eutaki na kisengeli na yo ekokisamaka kati na se na ntango seigneur bongo makila ekangaki bongona nguya ya makila na yo kolo yesu kristu seigneur leka na kopetola biso seigneur petola moko na moko kati na esika oyo nzambe emisusu paku bazali nzambe papa wana tozali na bango na nzela ya molimo kotonda yo kokumbisa yo toza na nzela ya molimo papa kobonde epai na yo leka na kopetola nzambe seigneur soki otiki biso nzambe oyo ezali ya pamba kati na esika oyo soki otiki biso nzambe papa kati na mokili nzambe toleli kobelela toleli kosala nyonso nzambe kati na mbindo papa ezali kobele pamba yango papa wana biso tokoka te oye epai na yo parce que yo kokala nyonso kolo tomikabi kor ehani papa epai na yo mona biso na ntango oyo seigneur mpe nguya molimo yo mosanto nzambe tobelelaki deja na balwanze seigneur papa kolo manifeste na moko na moko kati na biso esika oyo nkolo toyebi ete nzambe kolo wana moko na moko akokondamaka kati na se na ntango bongo presanse molimo na yo nzambe seigneur o nkolo oyo ezali kati na mabombami na yo oyo kosalaka nkolo wana mwana ezali kati na libumu nzambe ezali nguya na yo papa tika témoigne
papa, ce que dit qu'il est au cas de son sang, papa, sa manifestation, mon lit, mon aïeux, papa, il a dit, papa, il a dit, il a dit, il a dit, il a dit, il a Quero mais vos saudar no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Hoje é mais um dia que nós vamos falar sobre os vencedores. E esse tema nós começamos isso a falar a partir de abril. Começamos quando Jesus viu, quando Jesus saiu no templo com seus discípulos. E os discípulos apresentaram o templo de Salomão. Jesus falou muitas coisas. E quem quiser seguir isso ou entender muito mais, tem que voltar nas explicações que eu fiz através, a partir de abril, de 18 de abril até hoje, para que possamos entender no livro de Mateus 24. Jesus Cristo mostrou as tribulações que virão, que vocês não tenham medo.
Isso porque o diabo vai procurar vocês para vos fazer cair. Mas eu venci o mundo, se Se nós vemos isso, Deus, haverá guerras entre nações. Pai e os filhos, haverá guerra. O amor de todos vai se esfriar. Mas quem permanecer, e se nós permanecermos, vamos vencer. E também falou das tribulações. E alguns de vocês serão enganados. Mas não tem amém. E nós voltamos mais que hoje saltamos Apocalipse, onde ele falou sobre os vencedores. O que quer dizer vencedores? O vencedor é aquele que venceu. O vencedor é aquele que, lutou e venceu. Ele nos disse porque nós temos que ser vencedores. Não porque naquele dia seremos vencedores. Hoje é que nós temos que ser vencedores. Se hoje você não é vencedor, então naquele dia será um dia de tristeza. Hoje é que você deve lutar com as tribulações. Ser vencedor não é fugir das tribulações. Vamos ver que aquele que vence luta. Aquele que vence não pode desviar as tribulações. Como também nós vimos quando há uma competição, duas equipas, eles não podem desviar daquela equipa. Tem que passar com aquela equipa. Tem que competir com aquela equipa para sair vencedor. E vamos ver também que o vencedor se vê quando ele está, a jogar. Quem que já marcou muitos pontos ou muitos gols? Mas não só tem que permanecer até no fim. Isso também acontece para nós, os cristãos. Como é uma competição, vamos ver que uma equipa está ganhando. Mas até no fim, outra equipa é que vai, o adversário é que vai recuperar os pontos. Isso porque não manteve-se fiel, não manteve-se firme. E Deus quer que para você seja firme até no fim. Se você hoje é firme, então mantenha essa firmeza até no fim. Assim, quando o Cristo vai vir, ele vai te dar a coroa. E nós vimos que estamos a falar sobre o Apocalipse 3. Ele diz no Apocalipse 3, 5, diz o seguinte: o vencedor será igualmente. E no Apocalipse 3, 12, diz por ti, farei do vencedor. E no Apocalipse 3, 21, diz o seguinte, o vencedor darei. Então, também, temos lá três afirmações. Será? Não, será. Quer dizer, vai ser. Acosará. Depois farei. Depois darei. É o vencedor. E no primeiro ponto, o vencedor será igualmente vestido de branco. Jamais apagarei o seu nome no livro da vida. Mas confessarei diante do meu Pai e diante do meu dos anjos. Vamos ver aí, Jesus Cristo está nos dar três afirmações somente num versículo. Um versículo pode nos falar muitas coisas. Ele diz o seguinte, que o vencedor será vestido de branco.
vestido da noiva. Na loba de tina, ya elamba, ya pembe. E vamos ver se você vai ir na festa. Então, quanto você tem que ir na festa? O vestido da noiva, na sua maioria, é mais cara, é mais caro de todos os que vão vir vestido de traje. Então, ela vai aprender a roubar, pardon, a moça, só contar o juro, ela vai plus cher e a batonhão, só vou pagar na frente. Não sei se estou certo. E a pessoa que pensa, é o vestido mais caro. Exali, por isso exali, também, plus cher. A nossa arma é mais cara. E a roupa do que o nosso corpo. Porque ele quer que nós sejamos vencedores. Porque o vestido branco é uma santificação. O vestido branco é apresentar uma purificação. Estou purificado por isso que vim neste casamento por ter o tempo. Essa é a primeira afirmação. Mas é que o vencedor será igualmente vestido de branco. Quem vai somos nós, é você. Jesus Cristo quer que você vista desse vestido branco. Porque você é mais caro do que o teu corpo. Jesus Cristo quer para você se santificar. Não se deixe cair no pecado. E a segunda afirmação no mesmo versículo: jamais apagarei o seu nome da vida, no livro da vida. Porque ele diz o seguinte: porque muitas pessoas pensam em que quando eu sou batizado, automaticamente já sou salvo. Mas o batismo, o batismo é um princípio do processo para a salvação. Muita gente fala porque eu sou daquela igreja. Eles falam assim porque um dia também os nossos nomes podem ser apagados no livro da vida da lei. Se você não ser vencedor, se você não perseverar, não fica relaxado que bom, eu já sou batizado, o meu nome está na igreja de Israel. Aquelas igrejas apagam os nomes da lista dos membros. E também no céu, se nós hoje somos batizados, se os nossos nomes são batizados, se nós hoje somos acreditamos em Jesus Cristo, quer dizer que os nossos nomes estão escritos. Mas não quer dizer que como os nossos nomes estão escritos, posso fazer, posso viver, posso me comportar de qualquer maneira. Não, é o processo que o cristão deve seguir para que esse nome permaneça lá até o fim. Porque se você não se cuidar, hoje o teu nome pode estar lá e amanhã o teu nome vai ser apagado. E naquele dia você virá, meu Deus, estou aqui. Ele vai dizer porque eu não te conheço. Você vai dizer o quê? Veja mais. Talvez o meu nome está escondido no sítio. Não. Não está escondido. Não está, não está. Por isso, hoje é que você tem que ser vencedor. Vencedor como? Na competição. Com quem? Com tua esposa? Com os teus filhos? Com o teu pastor? Com o teu diácono? Com o teu irmão? Com a tua igreja? Não. Você vai competir com as dominações que o diabo Satanás vai pôr. Que o diabo Satanás vai pôr. Com as tentações, com o pecado. O nosso corpo nos leva a pecar. Mas o nosso corpo não vai sair de si próprio para pecar. Sobretudo a tua consciência da carne. A carne não pode sair de si próprio para pecar. Porque muitas vezes nós ouvimos: pequei. E a culpa é do diabo. O diabo é que te levou
confesse, elle va confesser après dit elle va pécher mais elle dit sur ce guide qu'elle me confessait. Oh, il a fait tout de la vie. Et au dernier, il a confessé. Il a fait tout de la vie. Qu'est-ce qu'ils ont confessé? Nous, on a dit qu'on a fait tout de la vie. Non, mais de confesser, qu'est-ce que nous sommes qui définir à confessant. Et c'est même tout de la vie. Et aujourd'hui, c'est que temos trois tipos de confessões. Nous allons avoir trois de confessões. Essa confissão aqui, eu não quero entrar nas confissões, mas essa confissão que nós estamos a dizer aqui. Outra ali falou pela lei, não? É. Jesus Cristo que vai nos testemunhar. Como é que ele vai nos testemunhar? Porque nós também estamos a testemunhar a ele. Se você não testemunhar Jesus Cristo, amanhã, quando você vai estar na presença dele, ele também pode testemunhar. Esse é o tempo que nós devemos testemunhar. Isso não quer dizer porque todos os dias, todas as vezes, quando me encontro com o pastor, eu tenho que pregar a palavra. Mas há pessoas sem pregar a palavra de Deus na sua maneira de viver, ele está testemunhando a Jesus Cristo. A tua maneira de viver no mundo com as pessoas do mundo é a mesma maneira que você está a testemunhar a verdade de Jesus Cristo. Ali no livro de Lucas 8, não, 12, 8, vamos ler isso. Vamos ler isso para confirmar. A nossa irmã somente vai traduzir o que eu vou ler. Lucas 8, 12 está dizendo o seguinte. Lucas 12. Está dizendo o seguinte, e digo-vos que todo aquele que me confessar diante dos homens, também o Filho do Homem o confessará diante dos anjos e de Deus. Que maravilha! Que naquele dia eu não falarei mais nada. Não vou me justificar mais nada. Porque ele é que vai me testemunhar. Vai me testemunhar como? Se neste momento me testemunhar. Se neste momento estou a vencer as tribulações. Quando você vence uma tribulação, está a testemunhar Jesus Cristo. Porque você é o Filho de Deus. Ele quer te testemunhar. E no segundo ponto, na deuxième point, vamos lembrar que no primeiro ponto, ele quer dizer que nós seremos. Na primeiro ponto, tocosar. Nós seremos vestidos de branco. Isso, tocosar. E ele vai nos testemunhar. E ele não vai apagar os nossos nomes. E no segundo ponto, na deuxième point, farei. Na roçada do vencedor. Na roçada pona molongo. Uma coluna do meu Deus. Na roçada coluna. Coluna de um colono. Como assim? Aquilo aí é uma coluna, aquele que está ali, uma coluna. Quer dizer que um posto. Na roçada potom moco bem zela moco. Uma coluna no santuário do meu Deus. Donc na santuário de Nzambe. E dali ele jamais sairá. Una ya coluna de susuke. Escreverei nele o nome do meu Deus e o nome da cidade de Deus. A Nova Jerusalém, que desce do céu da parte de Deus. E também escreverei nele o meu nome.
Donc, dans ce versículo de Apocalypse 13, 12 também, temos também três afirmações. No Apocalipse 13, 5, vimos também três afirmações. E nesse Apocalipse 3, 12, estamos a ver também três afirmações. Quais são? Infelizmente, o tempo está correndo. Mas vamos continuar isso também no domingo próximo. Isso não implica. Vamos começar. É isso que diz: farei do vencedor uma coluna no santuário do meu pai. Estamos a ver essas colunas que estão ali. Não é coluna da música, não, de som. Uma coluna que segura a igreja. Vamos ver essas colunas que estão ali. Vamos sair dali. Se você cortar essas colunas, você vai descer. É isso que ele vai nos fazer. Coluna. Que seja que firme. Filme as promessas de Jesus Cristo. Ele vai nos fazer uma coluna. Ele disse que Colônia. Pique. E dali ele jamais sairá. Quer dizer, aquela coluna será para sempre. Que Deus abençoe a sua palavra. Neste momento, vamos continuar isso no domingo próximo. Em nome de Jesus Cristo. Amém. A Bíblia diz-nos que 70 vezes 7 vezes devemos
seja louvado. Zambe pelo culto maravilhoso, pela presença do Espírito Santo neste lugar. Temos mais uma vez um saudado daquele que está aqui pela primeira vez. Onde estiver no lugar, possa levantar a mão. A igreja vai te encorajar. Seja bem-vindo na casa do Senhor. Você que já vai um bom tempo também, que nunca estivesse conosco, Deus seja louvado. Este lugar é mesmo para você. As portas estão abertas para todos nós. Queremos mais uma vez, na direção, saudar todos os aniversariantes da semana.